Está mesmo. Psicologicamente enfeitado. Está mesmo lindo. Parece agora que eu não tenho.
Thank you.
estás em direto. Thank you.
Há um bocado uma chuvada de praia. Vai estragar a pequena, vai estragar a pequena. Tem umas crianças que estão aqui, tem gente. As crianças que estão aqui, não. Vai, já venhamos lá.
Thank you.
Tu não sabes que tu já estás parado. Já viste? Foi você que manda parar. Está mal, está mal, está muito mal. Trouxe a tempo. Vai ter que te aguardar para o fim. Agora tirou a atenção. Só assim. Não. Thank you.
E o que eu sinto, sabe? E o que eu sinto, sabe?